A Dona Maria compra frutas fresquinhas na quitanda do seu Mário. Já o seu Mário gosta de tomar um sorvetinho lá no seu Carlos, que não perde uma boa promoção na loja da Carminha. Mas a Dona Carminha, que de boba não tem nada, gosta de dar uma volta pelo calçadão e comer o cachorro quente do seu Antenor, que aproveita quando dá uma folguinha para tomar aquele cafezinho lá na Dona Maria, pra dela. E assim, o dinheiro do osasquense circula por Osasco, gerando emprego e renda e garantindo serviços essenciais, como educação, saúde, segurança, limpeza. Ajude sua cidade, ajude o comércio local. Quem vive em Osasco, compre em Osasco. Prefeitura de Osasco, nossa gente, nosso maior orgulho. É isso aí, 18 horas, 7 minutos desta quinta-feira, 14 de maio de 2020. Nós estamos chegando ao vivo com o nosso programa Giro da Noite, direto dos estúdios do Giroplay. Eu sou Adriano Timóteo e ao meu lado, ele, o jornalista Rodolfo Andrade. Boa noite, meu querido amigo Rodolfo Andrade. Boa noite, Andrade. Pato Adriano. Seja bem-vindo a mais uma edição. Você... do Giroplay Noite, é o apelido que tem. Colocaram pra nós, você viu só como colocaram esse apelido? Eu fiquei indignado porque falaram que nós estamos parecendo patos com essa máscara, mas eu me recuso a aceitar esse apelido. Pra tu ver. Você tá piadista, hein, Rodolfo? Tá bom pra fazer. É que a rinite já tá, parece que tá curando. Tá bom pra fazer stand-up já. Pra tu ver. Bom, gente, olha o seguinte, mais uma vez, sejam bem-vindos ao nosso programa, já começando de forma descontraída para sair um pouco dessa tensão que a gente vem vivendo. Mas pior é que é verdade mesmo, a gente está parecendo um pato no vídeo, olha lá. Ó. Bom, hoje o nosso programa, além das matérias policiais do Rodolfo Andrade, claro, a gente sempre tem o nosso quadro de entrevistas, e hoje nós temos a participação dele, que sempre participa aqui conosco, sempre traz assuntos relacionados aí a economia, a comércio, a empresas e tudo mais, para fazer com que vocês fiquem sabendo como lidar com situações diversas nesse momento. É o Jacob Vicente. Deixa eu colocar o Jacob aqui na tela para já entrar e participar com a gente. Boa noite, Jacob. Boa noite, Adriano. Boa noite, Rodolfo. Boa noite, equipe Giroplay. Boa noite, fãs do Giroplay também. É sempre um prazer estar com todos vocês. Prazer é nosso em recebê-lo aqui no nosso programa. E hoje o Jacob vai falar sobre empresas aí, os planos próprios que cada uma delas vem criando de reestruturação e reeducação, e redução, perdão, de salários nesse momento que nós estamos vivendo aí em relação ao Covid-19, ao coronavírus, né? O Rodolfo Andrade conduz a entrevista. Eu também faço algumas perguntas. E se você que está nos assistindo quiser participar do nosso programa, é só mandar a sua mensagem através dos comentários do Facebook, tá bom? Se você está assistindo pelo canal 23, a operadora Megabit Telecom, na cidade de Osasco e outras cidades em que a Megabit leva a programação via TV a cabo, e você que está em outras redes sociais, em outras plataformas digitais, assista pelo Facebook, vai lá no campo de pesquisa Jornal Giro SA, clica, curte e nos assista por lá, porque qualquer comentário, pergunta, enfim, que você fizer, a gente consegue interagir com você aqui no ar, tá bom? Vamos lá, Rodolfo. Boa noite, Jacob. Seja bem-vindo a mais uma edição do Giroplay. É um momento muito histórico esse, é adverso para todas as categorias, enfim, para toda a humanidade, né? Vamos assim dizer. E a pandemia, ela não poderia ser diferente, atingir os empregadores, né? Os empregadores e os empregados. E nós temos aí a MP 936, que é uma tentativa de preservar empregos. Jacob, primeiramente, muitas pessoas ainda não sabem, não tiveram contato ainda com a MP 936. Explica rapidamente o que é essa MP, para depois a gente entrar no tema da reestruturação à luz da essa MP. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Claro, olha só, quando a gente fala da MP 936, então a gente sempre é importante destacar, né, que a MP é a medida provisória. Só que é importante destacar que ela veio depois da MP 927, né?
Acho que os fãs aqui, nós podemos nos lembrar que o nosso presidente publicou uma MP já pensando em manter os empregos. Infelizmente, o mercado aderiu muito bem àquela MP 927. E aí, depois, em seguida, foi em meados de março. E depois, no dia 1 do 4, veio a MP 936, que busca também, né, a 927. Existem alguns artigos ainda que estão valendo, né? Mas a MP também 936 vem buscar o foco dela, a raiz dela, manter empregos. Então, a partir do momento que eu consigo manter empregos e assim eu consigo manter renda, eu também consigo dar um fôlego para as empresas. Então, nessa MP 936, que vem buscando manter os empregos e dar um fôlego de saúde financeira para as empresas, nós vimos duas opções, né? A suspensão de contrato de trabalho e a redução de jornada de trabalho e salário. Então, esse é o grande foco aí da MP 936, que foi bem aceita no mercado. Uhum. É segundo a Secretaria Nacional de Trabalho, né, do Ministério da Economia, aproximadamente 7 milhões de empregos já foram preservados por meio dessas reestruturação e acordos, né? Quais são as dicas para esses acordos, Jacob? Isso. O que eu posso sugerir como dicas, né, pensando agora nos pequenos e médios empresários aí que vão adotar a MP 936, é importante destacar que, assim, primeiro eu vou ver a necessidade sempre do meu cliente também. Aliás, eu falo assim, não que é o primeiro lugar, né? O primeiro lugar é sempre a saúde das pessoas, é claro, né? Mas depois, pensando em negócio, nós vamos começar a pensar em atender a necessidade do nosso cliente. E, na minha atividade, eu consigo, de alguma forma, ou melhor, eu posso continuar com a minha atividade aberta? Se eu puder, qual a maneira que eu posso continuar com a minha atividade aberta? E aí eu tenho duas opções. Eu posso reduzir o quadro de funcionários fazendo intercalar entre redução de jornada de trabalho e suspensão, e suspensão de contrato. Quando eu falo suspensão de contrato, essa pessoa fica em casa, né? 100% fica em casa. E aí a gente entra numa partida, né, Rodolfo? Porque se nós estamos falando que o governo está agora fazendo uma medida provisória para manter emprego, e por sua vez ele vai manter a renda, né, para esse trabalhador, o que acontece agora é que nós damos um fôlego para a empresa e o trabalhador também concorda que tem um acordo igual, né? É importante sair de acordo. Uhum. De acordo, o trabalhador também abre mão de algumas coisas, como, por exemplo, receber um pouco menos. E aí ele vai receber pelo governo. Só que é muito interessante, o governo está, nesse momento, pagando para a gente poder ficar em casa. E uma contrapartida, né? Que é o hashtag em casa. Uhum. Muitas vezes a gente não está vendo isso. Pô. Então, as opções, como dito, para o pequeno e médio empresário, ele vai visualizar se a atividade dele pode estar atuando e se puder atender a necessidade do cliente, se eu preciso da minha equipe ou não. E aí eu faço uma redução de jornada de trabalho que tem opções de 5%, 50%, 70% do seu horário de trabalho ou a suspensão do contrato de trabalho. Já os grandes, Rodolfo, já vem com alguns outros critérios, né? A 936 não atendeu todas as necessidades de multinacionais, grandes indústrias que estão trabalhando. Uhum. Que estão trabalhando. Aí pensamos nós aqui, quando a gente pensa em indústria, se a gente pensar numa linha de produção onde as pessoas estavam lado a lado, né? E nós vemos a recomendação da OMS que pede um distanciamento, inclusive para quem está trabalhando. Então as indústrias estão tendo que mudar a planta da empresa, né? Olha só o tamanho do gato. Uhum. E aí a MP 936 não chegou a atender tão bem. E aí algumas reestruturações diferentes da 936, da MP 936, baseado na CLT. E aí eles vão fazer na AMP, olha só que engraçado. A MP 936 ela permite acordo individual. Uhum. E quando eu quero não tratar da MP 936, eu vou para a CLT, que aí vai me permitir acordos coletivos. E quando a gente fala acordos coletivos, são todos. E vai precisar do sindicato, da anuência do sindicato. Então, uhum. As multinacionais, as indústrias gigantes, estão fazendo regras diferentes da MP 936, porque não atendeu todas as necessidades deles. Então, assim, dicas, a gente pode procurar que vai encontrar um meio de continuar vivo, tanto o trabalhador quanto a empresa. É só procurar uns meios aí legais. Ô Jacob, nós sabemos que todo o funcionário, ele tem um valor para a empresa. Tem impostos, né, patronais, enfim, FGTS, enfim, INSS. Nesse caso,
Há também uma redução nesses impostos? Como houve a redução do salário ou não? Isso, ó, quando nós falarmos de suspensão de contrato de trabalho, ou seja, se eu suspendi o contrato, a pessoa não trabalha, por hora ela não tem salário com a empresa, porque quem está mantendo a renda dele é o governo. Então, se o contrato estiver suspenso, inclusive todos os encargos, que FGTS, INSS e alguns outros que podem existir na folha de pagamento, não terão porque não tem salário. Agora, se o contrato estiver com redução de jornada de trabalho e salário, vão continuar os encargos normalmente, mas sobre o salário pago, porque a outra parte está sendo paga pelo governo, né? E aí o governo também publicou algumas prorrogações de pagamento nesse sentido, desses encargos. O FGTS, por exemplo, foi ficar lá para julho, né? Agora está podendo parcelar sem juros e sem multa. Então já é importante, né? Porque aí, como há a suspensão, é óbvio, não vai incidir os tributos, né? Mas quando ele teve uma redução, aí tem um equilíbrio. É importante, né, Adriano? Você tem uma pergunta, né, Adriano? Tem. Na verdade, ô Jacob, a gente está falando aí sobre essa questão das empresas. Bom, pelo que eu entendi aqui, pode ser para pequenas de médio ou grande porte, né? Mas vamos falar sobre aqueles microempreendedor que às vezes tem, né? Que pode ter um funcionário registrado, que paga aquela contribuição mensal, que é uma taxa, se eu não me engano, de 90 e poucos reais. Eu não me lembro aqui agora. 57. O imposto, mas tem também, mas quando tem um funcionário, tem um imposto. Como que fica para esses microempresários, tanto para o MEI como para o ME também? Tem alguma mudança? Se enquadra dentro de tudo isso? Como que eles devem agir em relação a esse recolhimento de imposto? Nossa, boa pergunta, Adriano. Quando a gente pensa em MEI, né, que é o microempreendedor individual, que pode ter um funcionário, ele também está dentro dessa MP 936. Então, quando a gente pensar em CNPJ, estão dentro da 936. Independente se é MEI, se é limitada, se é EPP, não importa. Isso. Independente, tem no CNPJ, mas olha só que interessante, a MP 936 não pegou só os CNPJs, pegou também o empregador doméstico, que é CPF, né? Sim. Então, o empregador doméstico também posso suspender ou reduzir o horário dessa trabalhadora comigo aqui, e é no meu CPF. Olha só, bacana. Interessante. O Jacob, e para que se possa, o empresário possa aderir aos benefícios dessa MP, precisa de um advogado, um contabilista para fazer a intermediação? Como é que funciona isso? Ou ele mesmo faz o acordo com funcionário e homologar, né? Em algum lugar deve ser. Como é que funciona essa parte burocrática? Isso. Aí agora a gente vai até de encontro à pergunta do Adriano, quando ele falou de MEI também. Olha só, quando nós falarmos de empresa ME, né, microempresa, pequeno porte, empresas normais, essas, por sua vez, já têm contabilidade, as contabilidades atendem essas empresas. Então, os trabalhadores desses tipos de empresas são tranquilos, porque sendo suspensão ou redução de jornada de trabalho e salário, as contabilidades dessas empresas já estão fazendo toda a parte burocrática. E aí esses trabalhadores irão receber um pagamento chamado BEM, diferente do auxílio emergencial. São cunhos diferentes, tá certo? Agora, quando a gente pensa no MEI e no empregador doméstico, essas pessoas, né, geralmente elas não têm uma contabilidade que lhe dão assessoria e consultoria mensal. O que cabe a eles fazerem essas burocracias, né? A grande verdade é a burocracia, que também não é difícil. Então, para o MEI que tem CNPJ, ele vai precisar entrar no empregador web, através do certificado digital dele, e aí fazer as comunicações se é suspensão ou redução. Se eu é um empregador doméstico, ele não precisa do certificado digital. Ele, dentro do E-Social, que já é uma ferramenta que ele utiliza para gerar as guias ISS da funcionária, dentro desse ambiente vai ter um outro ambiente que ele também vai poder fazer essa comunicação. Então, assim, existe burocracia, preciso comunicar o governo que o trabalhador está suspenso ou com redução para que o governo possa pagar, né? É o pagamento bem. Então, precisa fazer essa comunicação. E para os CNPJs, todos, em geral, tá? Olha só, em geral, seja MEI ou qualquer outro tipo de... Travou lá. O governo, né? Jacob, volta um pouquinho aí, porque
Volta um pouquinho, porque a sua transmissão aqui travou para a gente. A hora que você fala sobre todos os CNPJs, todos os CNPJs. Isso. Então, quando eu falar todos os CNPJs, inclusive o MEI, né, que é todos os CNPJs, além de ele ter que fazer uma comunicação para o governo sobre esse trabalhador, que a gente chama de empregador web, é uma ferramenta, né? Um programa do governo, empregador web, vai fazer essa comunicação. Então, além deles eles realizarem essa comunicação para o governo, é obrigatório também comunicar os sindicatos da categoria. Então, é importante destacar que ele tem que fazer duas comunicações. Tá dando uma travada na fazer comunicação para o governo e também é obrigatório comunicar os sindicatos da categoria. Uhum. Então, todos os CNPJs é obrigado a fazer duas comunicações, para o governo e para os sindicatos da categoria. Mas atenção, gente, tem prazo legal para fazer essas comunicações, senão é passivo de multa, tá bom? Entendi. Tá certo. Jacob, dentro desses assuntos que nós estamos falando aqui, tem algo que você gostaria de passar, que a gente não perguntou? E que seja importante? Bom, o que eu poderia... não que vocês não perguntaram, o contexto é bem grande, né? O que a gente pode falar agora é que está existindo rumores, né? Que pode existir uma prorrogação da MP por conta da pandemia, não está se vendo uma data final, porque a MP começou em abril e tem prazo legal de suspensão, por exemplo, de contrato de trabalho. Eu poderia suspender um contrato, Rodolfo, por até 60 dias. Se for redução de contrato de trabalho, redução de jornada de trabalho e salário, eu poderia reduzir até 90 dias. E vale lembrar, todas as vezes que eu usar a MP936, seja suspensão, seja redução, o mesmo período de tempo que eu utilizar essa ferramenta, essa MP, o trabalhador vai ter uma estabilidade de emprego também. Isso é importante destacar. E aí as pessoas estão achando que pode existir uma prorrogação. Está existindo muitos rumores, mas o governo não está muito a favor disso. Nós estamos vendo até o nosso presidente da República pedindo sacode. Então, assim, essas expectativas vão criando, mas para a gente não entrar nessa onda de acreditar que vai ser prorrogado, porque por hora o governo está falando que não vai prorrogar, seja 60 dias ou 90 dias. 60 dias suspensão de contrato, 90 dias a redução de jornada de trabalho, que começou no dia 1/4. Tá certo, então. Dado aí o recado do Jacob, mais uma vez queremos agradecer você pela participação, por tirar essas dúvidas, fazer com que a gente possa esclarecer, né, dentro de tudo isso que a gente vem passando para essa gama de público aí, para o pessoal que precisa dessas informações. E contamos sempre com a sua participação aqui no nosso programa, tá bom? Muito obrigado, Jacob, mesmo. Jacob, antes da gente se despedir, o próximo tema, se nada novo ocorrer, vai ser o imposto de renda, né? Que tem um novo prazo, isso. Enfim, a gente explicar essa... De pijama, o B1 e o B2, eu sou o P1, você é o P2, tá? Tá. Pato 2, pato 1, pato 2. Eu esqueci que o branco estoura junto com a mesa. Hoje eu vim de branco, ela tá estourando lá. Faz parte. Vamos lá? Vamos. Rodolfo, que traz sempre aí as matérias dele relacionado aí ao mundo aos policial. Dados, né? Vamos lá, mas antes são os dados, né? São vamos aos dados aí do coronavírus. Vamos lá, Rodolfo, isso. Atualiza a gente aí. A região oeste da Grande São Paulo, as 11 cidades que o Giro cobre, aqui em São Paulo, a todos os nossos telespectadores que estão fora, já nós mostramos os dados no país todo. Até o momento são 4.795 casos confirmados do novo coronavírus e o número de óbitos chegou a 400. Então, são 400 o número de vítimas na região oeste da Grande São Paulo. Agora vamos aos dados, Adriano, do Brasil. Aqui, o país registrou 749 novos óbitos registrados até as 19 horas de ontem, né? Esses dados estão desatualizados. Adriano, o Ministério da Saúde, acho que se confundiu, não é esse dado. Esse então, daqui foi o que a gente recebeu por último. Eu acho que erraram na hora de ter mandado. Então, esses dados são de ontem. Então, aí está... Na região, o estado de São Paulo registrou a quarta morte. O que foi mandado foi, Foi errado. É, desculpa, pessoal. Nós, pelo erro, pedimos desculpas. Claro. Né? Então, o estado de São Paulo registrou a segunda morte de criança com menos de um ano, Adriano. Então, segunda morte? A segunda morte com criança
na faixa etária até 6 anos. Nesta quinta-feira, a segunda morte de uma criança, a vítima residia na capital, tinha apenas 1 ano e possuía comorbidades. Então já são 4 crianças vítimas do Novo São Paulo. Essa tabela também que o Rodolfo sempre traz para a gente, atualizadas aqui no nosso programa, para deixar você bem informado sobre esse assunto. Rodolfo, antes, sobre o coronavírus, é isso? É isso. Nossa tabela. Antes da gente... Não, eu vou deixar isso daqui para o final do programa. Vamos passar os VTs, depois eu vou falar sobre isso. A nossa produção encaminhou para mim uma postagem do Instagram relacionada à Caixa Econômica Federal, a uma funcionária... Né, que falou em relação à Caixa Econômica Federal e ao auxílio emergencial. Algumas questões que estão levando, né, a demora, ao travamento para que aqueles que realmente precisam receber o auxílio receba. Eu achei muito bacana, eu dei uma lida e queria compartilhar com vocês. Assuntos que até então não foram debatidos, eu não vi sendo debatido em um outro veículo, e a gente também não debateu essa postura da grande maioria dos cidadãos brasileiros. A gente vai falar daqui a pouco sobre essa questão. Eu acredito que você vai entender o que a gente quer passar com isso. E quando a gente cobra aqui, né, Rodolfo, na maior parte das nossas autoridades, transparência, uma boa postura, né, uma pessoa que seja ali digna de nos representar, mas a gente acaba não fazendo o nosso papel como cidadão. Daqui a pouco vocês vão entender melhor essa questão. A gente vai falar sobre... Adriano, vamos voltar aos dados do coronavírus. Que chegou há pouco, é um dado meio que inédito nos casos do novo coronavírus, é a quantidade de profissionais de saúde com suspeita de contágio pelo novo coronavírus. Já são quase 200 mil profissionais contaminados pela doença. 68.250 desse total de 199.768 profissionais são enfermeiros ou técnicos de enfermagem, como mostramos aqui na última terça-feira. Exatamente. Então é um grande número. Cadê aqui? Do São pessoal. Paulo segue liderando, né? 14 mil desse universo estão no estado de São Paulo. Então é um dado... A gente tem aí, infelizmente, triste, esses números, né? E que, né, são as pessoas que mais... Que estão à frente, da saúde, né? Polícia Militar, Corpo de Bombeiros e daí por diante. Mas vamos seguindo aqui. Vamos falar então sobre crime organizado, é isso, Rodolfo? Isso, no Rio de Janeiro, na comunidade da Penha. Imagens cedidas pela onde tem tiroteio. Muito pelas imagens. A troca de tiros aí no morro da Penha, né, na comunidade, e o tiroteio entre policiais e bandidos que dominam o tráfico. Então, essa operação policial aí, são imagens do que mostra o momento que os policiais revidam os tiros, a movimentação policial, veja só, a movimentação policial. Policiais vão para cima dos criminosos. Veja, intensa, né? Infelizmente, ou é o excesso de desigualdade, não sei o que acontece, não, né? Não. Porque vai, não... né? A gente acompanha e a gente vê que não passa aí essa questão. A próxima é relacionado aí ao motoqueiro, é isso, Rodolfo? O famoso roubo de moto. A pessoa está passando na rua e aí acontece... Aí o cidadão vai trabalhando... É, não, esse aí é um roubo de carro. Esse é o último. Isso aí aconteceu na tarde da última quarta-feira. Essa senhora ia tranquilamente por um bairro tranquilo, bairro Coab 5, em Porto Velho, em Rondônia. Olha só. E o cidadão não... teve compaixão dessa senhora e levou sua bolsa. E ela, que vinha com uma sacola, só sobrou a sacola para essa senhora, e o criminoso sai tranquilamente nessas imagens. A gente vai ver de novo aí, provavelmente. Veja só o momento, a senhora caminha tranquilamente, aparentemente um bairro calmo, né, na periferia de Porto Velho. E a avenida da Unifiel, a mesma coisa. Furto de carro, pessoa sendo roubada, roubo de celular é frequente. Não nesse momento, por conta do que a gente vem passando. Mas, né, a gente tem aí isso aí.
persistente, é uma coisa que persiste o tempo todo aí na nossa cidade, não tem como não negar, como negar. A gente vai falar sobre um suposto golpe, é isso? É o suposto golpe envolvendo falsos enfermeiros. Foi uma ação que aconteceu, esses três suspeitos estão em um condomínio tentando, a princípio, fazer um teste rápido da Covid-19, mas segundo a polícia, são supostos estelionatários que tentam entrar no prédio. Então, são imagens que foram divulgadas hoje pela Polícia Militar, esses cidadãos tentando entrar nesse condomínio para fazer o falso teste rápido da Covid-19. Meu pai amado, mas não adianta, né? O povo não perde tempo. É gente atrás de gente fazendo esse tipo de golpe, né? Exatamente. Não dá para entender como isso pode acontecer. Mas vamos lá. Rodolfo, eu vi essa imagem do que nós vamos mostrar agora para quem está nos assistindo, né? Está aí na tela o nosso GC. Na linha GC, verde. Né? Violência nos trilhos, aí o ambulante que agrediu um passageiro no metrô aqui de São Paulo. Eu cheguei a ver essas imagens, a gente selecionou e vai mostrar aqui para você. Depois eu faço o meu comentário, mas o Rodolfo narra aí esta situação. Vamos lá. Deixa eu só saber o sistema. Eu sei o que você está falando que eu trabalhei, rapaz. Eu vou sair fora. Na zona oeste de São Paulo, esse ambulante de camiseta azul, todos sabemos que é proibido a venda de qualquer tipo de bugigangas e alimentos dentro de trens, é ilegal. Ninguém sabe a procedência do trabalhar, é óbvio, mas todos sabemos que é ilegal e a lei para isso. Então, veja o momento em que esse vendedor exaltado discute com o passageiro. Olha o que ele vai fazer com esse passageiro. Mas o passageiro pediu. Olha lá. Agora é bom que o passageiro disse, né? Se a gente aumentar o áudio, vou aumentar. Não vou mostrar a imagem não, porque tá bom, né? Acho que já valeu o pessoal. Olha, o cara caiu, o cara apagou. É, e aí o ambulante chega e fala, não mexe com o trabalhador. Mexe com o trabalhador. Esse é o diálogo, ele pede desculpas para os passageiros que estão ali. Desculpa pessoal, desculpa. Né? Mas não mexe com o trabalhador. Aí o cara tenta levantar ali, ó, né? Todo fora do ar. Olha lá. Né? Completamente confuso. Depois de um tempo ele acaba conseguindo voltar lá, né? Ficar em pé e tudo mais. Ó, a questão é a seguinte. Primeiro, esse cidadão que foi argumentar que o ambulante estava errado, não deveria ter feito isso. Chamasse um segurança, né? Dentro do metrô tem números ali de WhatsApp que você pode mandar mensagem para falar sobre alguma coisa que acontece dentro do vagão, né? Ou descesse e falasse com algum segurança, ou ficasse na dele, porque tem gente ali observando essa situação. Então, né, ele procurou para a cabeça dele, ele procurou problema para ele. Segundo, que aí por mais que você seja trabalhador, meu irmãozinho, e a gente sabe que você é trabalhador, porque senão você não estaria vendendo algum tipo de produto dentro do metrô, você estaria na rua com uma arma na mão apontando para a cabeça de alguém, mas por mais que você seja trabalhador, essa não seria a atitude. Essa atitude que você teve foi errado. A gente permanece quieto, né, Rodolfo? A gente permanece quieto, sai do lugar, né, baixa a cabeça e vai embora. Você está errado. Então, né, nota zero aí. Não sei se foi pego depois, se não foi, como que ficou essa situação, mas, né, não é a melhor atitude. E o outro rapaz também, espero que aprenda para da próxima vez tomar uma atitude melhor, né, do que ir direto falar com esse pessoal aí, porque não é por aí. Ô Rodolfo, a gente tem aí agora um roubo e morte, é isso? Essa imagem é forte, hein? Essa imagem é forte. Vai colocar no ar mesmo? Qualquer coisa tira. Não, eu tô falando que vai colocar no ar porque tem que mostrar. Bandido é bom, bandido bom é bandido morto. Tem problema de mostrar, não. Vamos mostrar aí. Mas essa imagem também retrata um outro problema que a gente passa aí
no nosso dia a dia, né? Rodolfo, narra aí pra gente. São imagens de dois suspeitos que aproximam e roubam esse veículo. Veja só, esse senhor, o motorista do veículo, desceu. Olha só. Olha só, acabou. Contra esse... Agora, esse senhor que atirou nesse bandido e acabou, caiu ali e já era. Nesse daí já não levanta mais. Agora, ele, esse senhor é o quê? Policial, Rodolfo? Não se sabe ainda. Não se sabe ainda? Não se sabe ainda. Olha só, olha lá. Análise em análise e não sai dessa bendita dessa análise. E aí o pessoal da produção me mandou aqui uma postagem no Instagram, né? Se não me engano aqui, pelo que o pessoal me passou... É depoimento de uma funcionária da Caixa Econômica Federal. Eu gostaria de ler porque eu achei interessantíssimo para que nós, cidadãos, possamos refletir sobre as nossas atitudes. Claro que quando falo nós, eu não estou generalizando, mas a gente se enquadra porque nós somos cidadãos. Então, para que nós possamos refletir... Para vocês terem noção, a Caixa recebeu cerca de 170 milhões de cadastros. Isso é ridículo. Foi informado... que quem trabalha de carteira assinada não teria direito ao auxílio, mas foram lá e fizeram o cadastro. Avisaram que quem recebe pensão ou aposentadoria também não teria direito, mas foram lá e fizeram o cadastro. Menores de idade também divulgaram que não seria possível, mas que não teriam direito, mas foram lá e fizeram o cadastro. Pessoas recebendo auxílio-desemprego não teriam direito, mas foram lá e fizeram o cadastro. Mulher de licença maternidade, portanto de carteira assinada, foram lá e fizeram o cadastro. Mulher casada, dizendo ser mãe solteira, para ganhar R$ 1.200, fizeram o cadastro. Ex-maridos, pondo CPF dos filhos que estão com as mães para receberem os R$ 1.200. E assim, tiram da mãe que cuida esse direito. É muita... da Caixa. A culpa é do brasileiro, que aprendeu a ser corrupto. Que acha normal tirar vantagem em cima da desgraça alheia. Nos resta esperar o tempo de análise e boa sorte àqueles que realmente têm direito a receber o auxílio emergencial. Quem postou isso daqui no Instagram tem muita razão. É uma das questões, não é, Rodolfo? Nós, brasileiros, gostamos de colocar muito o dedo na cara de político e falar, chamar de bandido, corrupto, ladrão... E nós não paramos para analisar e para nos autoavaliar e que a gente comete pequenos erros que são tão graves quanto o que eles cometem lá em cima. Né? Isso daqui faz parte da realidade. E muita gente que deveria estar recebendo não está também por conta dessas questões. Se não tivesse uma análise criteriosa, muitos vagabundos ou muitas pessoas que não precisam do auxílio já teriam também recebido. Né? E o governo precisa fazer uma peneira para poder realmente pagar quem precisa. É complicado, é de se pensar nisso daqui que nós falamos, e brasileiros, vamos nos reavaliar a nossa conduta como pessoa, como ser humano e como cidadão, certo? Mais alguma notícia, Rodolfo? É isso, então vamos embora. Gente, queremos agradecer o carinho da sua audiência, obrigado por ter ficado conosco até esse momento. Lembrando que todas as nossas entrevistas ficam disponíveis depois no site, no YouTube, em todas as plataformas digitais e também em podcast, para que você possa, logo depois, assim que você quiser, ou quantas vezes você quiser, assistir, ouvir novamente, para ficar mais detalhado sobre as informações que os nossos entrevistados e convidados passam aqui para a gente. Fala aí, Rodolfo. A quem depende do transporte público, a linha 8 que liga Itapevi a Júlio Prestes, né? A linha que... passa também por Osasco, devido a falhas de equipamentos de via nas proximidades da estação Imperatriz Leopoldina, lá na capital, os trens da linha 8 CPTM estão circulando com velocidade reduzida e maior tempo de parada entre as estações Júlio Prestes e Comandante Sampaio, nos limites entre as cidades de Osasco e Carapicuíba. Tá certo, a informação de última hora para quem precisa do transporte público. Se você quer ficar bem informado, sempre se preocupar com fake news, está o telefone, o WhatsApp do Giro aí na tela. 942782067, 942782067. É só você mandar uma mensagem falando que gostaria de receber notícias do Giro todos os dias aí no seu celular. Também nesse número,
Você pode nos enviar imagens e fotos de problemas que você passa onde você mora, no seu bairro, cidade, estado, enfim, para que nós possamos cobrar junto aqui as nossas autoridades. E também, algo interessante, inusitado, que você encontra por aí, manda para a gente, que a gente gosta também de noticiar e mostrar coisas boas aqui, tá bom? Bruno Gabriel desejou boa noite para a gente, o Sandrão também boa noite. O Bruno Gabriel falou aqui, boa essas dicas, né, relacionado aí à entrevista com o Jacob. Aline Fernandes também desejou boa noite. Obrigado, pessoal, a vocês que estão mandando mensagem aí, participando do nosso programa, tá bom? Quero agradecer você pelo carinho da audiência, mais uma vez, muito obrigado. Amanhã é sexta-feira, dia de giro da semana, então amanhã nós temos um encontro marcado 11 horas da manhã, tá bom? Aqui no Giro, nos estúdios do Giroplay com o Giro da Semana. Rodolfo, uma ótima sexta-feira para você, um excelente final de semana. A gente se encontra na segunda-feira, tá bom? Forte abraço para vocês que estão nos assistindo. Beijo no coração. Até amanhã, às 11 da manhã. Tchau, gente. Boa noite.